Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Meus parabéns por você estar aqui comigo nessa aula ao vivo hoje, nessa live. Eu vou aguardar só alguns pequenos instantes para a gente ter certeza que está tudo funcionando, tá? Inclusive, você pode me ajudar nisso também. Você pode colocar aqui nos comentários se você já está me vendo e ouvindo bem, tá? Por favor, faça isso. Márcia, Sejam Miriam, bem-vindos, bem-vindas. no Facebook também, Valdelice, Ana Maria, Adriano, Solange. Vamos chegando. Já prepara aí a pipoca. Porque hoje vai ser bem legal. Vocês vão aprender a fazer uma flor de chocolate. Quem aqui caiu de paraquedas nessa live agora, não sabe o que está acontecendo. Tem alguém aí que ainda não sabe o que vai rolar hoje? Conta para mim aí. E quem já sabe, né? Quem já estava sabendo, já estava programado para essa live, também me avisa aí nos comentários. Olha só, hoje a gente está com três redes sociais simultâneas. Então eu estou falando aqui no Instagram. E estou falando aqui no Facebook e no YouTube, tá bom? Um recadinho para você do Instagram, tá? A gente tem outros recursos aqui que não são possíveis oferecer para você no Instagram, né? No momento que eu começar a montar a nossa flor aqui, a gente tem uma outra câmera que vai dar um close bem de pertinho na minha montagem. No Instagram não vai ser possível você ver esse close. Se você quiser ver esse close, você vai ter que ir ou para o meu YouTube ou para o meu Facebook, tá? O restante da aula é tranquilo, você consegue assistir daí também. Todo mundo dando oi, a galera tá falando aqui no YouTube também, te dando boa tarde, que tá tudo Boa ok, tarde. vendo e ouvindo bem. Muito bom. Beleza, show de bola. Ó, tem uma galera no Instagram que caiu de paraquedas. Vamos lá então, vou explicar um pouquinho. Vamos ver se tem mais gente paraquedista aí nas outras redes sociais também, no YouTube e no Facebook. Se tiver, você me avisa. Ó, tem a galera que lê as nossas mensagens, tá falando aqui, ó, já tinha recebido a mensagem. Ah, isso aí. Bom, para quem ainda não sabe o que que está acontecendo, né, o que que vai acontecer aqui, hoje eu programei essa live porque há um tempo atrás. Eu acho que deve ter uma semana e pouco, mais de uma semana, menos de duas, que eu estava falando sobre chocolate nos meus stories e mostrei uma foto de uma flor de chocolate. Fiz uma enquete, fiz uma brincadeirinha lá e acabei perguntando se você que me acompanha nos stories se gostaria de aprender a fazer aquela flor de chocolate. Como a imensa maioria das pessoas respondeu que sim, eu agendei uma live para ensinar essa flor de chocolate na semana passada, só que por um motivo de força maior a gente não pôde fazer essa live na semana passada e a gente transferiu para hoje. Então hoje você está aqui me assistindo para aprender a fazer uma flor de chocolate, 100% de chocolate. Você que está aí, paraquedista, se achou agora, entendeu o que que nós vamos fazer? Tá com legenda. Eu coloquei a legenda. Tá funcionando? Isso é uma coisa que eu quero saber. Eu vi que no Facebook tinha um recurso de legenda automática. Nossa, eu vou ter até que falar um pouco mais devagar e mais certinho. E eu nunca vi esse recurso antes, né? Tem tempo que a gente não faz live no Facebook. Então, me diga aí se tá funcionando legal a legenda. Eu não sei nem se dá para você desativar, você aí que tá assistindo, tá? É um recurso novo que eu quis testar. Ó, galera que já segue a gente há um tempo, tá tudo aqui, ó, no YouTube. Nifa, Cleidiane, Janaína, Silvio. Todos muito bem-vindos, tá bom? Vamos fazer o seguinte, vamos começar nossa aula logo, né? Sem muita enrolação. Com certeza você está assistindo aqui, ou melhor, vamos botar assim, 99% de certeza que você já me conhece, né? Afinal de contas, a gente está fazendo nas minhas redes sociais essa live. E para quem está assistindo essa gravação, né? Que vai assistir a gravação depois que a gente terminar ao vivo, para também a pessoa não ficar esperando muito tempo para a gente começar, tá bom? Então vamos lá.
O primeiro passo que a gente precisou fazer, que eu não vou fazer hoje, não é o propósito da aula de hoje, é eu fazer o derretimento e a temperagem do chocolate. Essa etapa eu já fiz antes da live começar. O meu chocolate já está aqui derretido e temperado, tá? Eu só estou monitorando para manter ele temperado. E se você quiser saber como que derrete e tempera, você tem duas opções. Uma, você vai no Facebook, no YouTube ou aqui no... Acho que no IGTV também tem, se não tem eu vou colocar em breve. Tem um vídeo onde eu ensino a fazer o derretimento e a temperagem. No YouTube e no Facebook eu tenho certeza que tem. E a segunda opção, além de assistir esses vídeos, é você já se cadastrar para a nossa Masterclass Chocolate, que vai começar agora dia 4 de janeiro. De 4 a 11 de janeiro, um evento 100% online, 100% gratuito para você começar a trabalhar com chocolate de uma forma mais profissional, fazer doces mais bonitos, mais brilhosos, que as pessoas tanto gostam, que elas provam, amam e indicam para outras pessoas, tá? Então, hoje eu não vou falar de derretimento e de temperagem. Eu estou pressupondo que você que está aqui já entende disso, beleza? O que nós vamos fazer agora, então? Partir para a preparação das partes da nossa flor. Como vai ser isso, né? Eu tenho uma forminha. Deixa eu só ligar aqui, que acabou esquecendo de ligar. Agora, aguarda só um pouquinho, acho que agora vai. Pode vir aqui, ó. Eu tenho uma forminha de policarbonato. Você que está no Instagram não está vendo, eu estou aqui numa outra câmera. Eu vou mostrar para você também, não precisa fugir. Uma forminha de policarbonato, mas poderia ser de acetato, tá? Poderia ser de silicone, poderia ser de qualquer material. O importante é que você escolha o formato da sua forma que pareça com uma pétala, né? Tá vendo aqui, ó? Para você do Instagram ver também, ó. Não, você não precisa ter essa forma, mas é bom você procurar formas similares. Eu até tenho outras ali que tem um formato parecido, acabou que eu esqueci de pegar para te mostrar, mas o importante é você pegar formas que tenham esse formato similar a uma pétala. O que está por trás dessa pesquisa? O que está por trás do fato de você estar com essa forma, com um formato parecido com o de pétala? Isso aqui, de novo, repetindo, isso aqui não é uma forma feita para isso. Isso aqui é uma forma de bombom, pura e simplesmente bombom. Mas o que está por trás disso? Você, assim como qualquer pessoa que deseja ter um nível elevado na qualidade dos seus produtos, na parte criativa dos seus produtos, você precisa estar com os olhos e a mente aberta para tudo que está ao seu redor. Tudo. Tudo mesmo que tiver ao seu redor. Quando a gente olha para uma forminha dessa aqui, a primeira coisa que a gente vê é um bombom, né? Não é isso? A gente olha para a forminha e vê um bombom. Mas um dia, alguém... Não foi só eu, tá? Acho que deu alguma coisa aí. Espera aí, só um minutinho. Já volto. Deixa eu só acertar a câmera aqui. Então, isso aqui é uma forma de bombom, mas alguém um dia, não só eu, tá? Olhou para ela e falou, isso aqui é um formato interessante. Isso aqui, se eu não rechear e não fechar, vira uma casquinha oca com um formato legal. Parecem até pétalas. Inclusive, parecem até pétalas de uma flor de lótus. Tá? Bacana. Mas vamos fazer um outro exercício agora. Essa mesma forminha aqui, tá? Depois eu posso até passar para vocês. Bota aqui, ó. Vê se dá para enxergar. Se der,
Se não der, eu boto no... Peraí. Tem... Se não der pra ver... Ó. Tá. Vamos fazer um outro exercício. Essa mesma forminha aqui. Tá? O que mais? Eu quero que você me responda no comentário aí, tá? O que mais você enxerga de possibilidade para essa forminha que não seja um bombom e que não seja uma pétala de flor, que eu já falei que é? Escreve para mim aí. Eu quero que você olhe para essa forminha. Ó, assim. Assim, de cabeça para baixo. De lado. Ó. O que mais, além disso que já foi dito, você enxerga nessa forminha? Eu quero saber, tá bom? Bom, então, tendo dito isto, e já te alertando para que você tenha sua mente e seus olhos abertos para tudo que está ao seu redor, você vai enxergar outras coisas. Você vai enxergar, inclusive, algo que eu acabei de pensar aqui. Não foi não, né? Tá aqui? Aqui sim? Então, pra cá. Ó. Um outro exemplo. Uma colherzinha de café. Também é abaulada, né? Também é pequenininha, né? Também tem uma pontinha, né? Fábio, não tenho essa forma. Não consigo comprar. Mas você tem a colherzinha de café. Você também consegue fazer as pétalas. Obviamente que vai ficar uma pétala muito mais delicadinha, né? Mais sensível, mas um pouco mais difícil de mexer. Mas você também vai conseguir usar o formato da colher para fazer uma pétala. Oh, o pessoal está respondendo aqui. Ó. Tem gente que visualiza um docinho de festa. Tem gente que visualiza um ovo de Páscoa. Docinho de festa não vale. Não gostei dessa resposta, não. Procura outra. Abelhas. Abelhas. Isso. Inclusive, já fiz abelhas. É verdade, com isso daqui. O que mais? A flor de um cacau. Flor do cacau. Vamos ser um pouquinho mais ousados. Fala. Orelhas. Orelhas de coelho. Olhos. Olhos. Até de gente, né? O que mais a gente consegue ver aqui? Balão. Cê, vai anotando isso, hein, gente? Isso é legal. Vai anotando tudo isso que a gente está falando, essas possibilidades dessa forma. Porque depois eu vou gostar muito de ver a foto dessas anotações nos seus stories me marcando, tá? O que mais que a gente consegue ver aí nessa forma? Fala pra mim aí. Olha, de abóbora é bem específico. Um pão. Um pão. Ó, a Valdelice está falando que ela já fez uma abelha. Legal. Eu já até ensinei a fazer uma abelha. Ó, a Rivera está falando que faria joias de chocolate. Dá, vira um pingente, né? Gigante, mas vira um pingente. Canoa. Uma canoa. Sabe o que mais que isso pode virar? Quem já assistiu Pânico? O filme? É a cara do Pânico. Né? Enfim, tem uma série de coisas que isso aqui pode virar. Assim como qualquer outra forma, né? Hoje, para a gente fazer essa nossa flor... Eu espero que você tenha entendido já o conceito. O importante é entender os conceitos, as coisas que estão por trás disso que a gente está mostrando. Depois eu vou ligar de novo. Peão brinco. E o pessoal está falando que você não sabe se você conhece. Peão brinco? Peão. Ah, conheço, claro que conheço. Sabe o que parece também? Que nesse momento do ano tem tudo a ver... Enfeite de árvore de Natal. Nas árvores de Natal, a gente tem as bolas
E tem um outro enfeite que tem esse formatozinho meio igualzinho esse aqui. É só a gente colocar um suportezinho em cima e juntar dois que viram uma decoração de Natal também. Esse exercício de criatividade é uma atividade que eu proponho para você fazer sempre, todos os dias, 24 horas por dia. Olhou para alguma coisa, tenta enxergar o que está além daquilo ali, tenta trazer para a sua realidade com chocolate, por exemplo, que com chocolate a gente manipula, ele faz o que a gente quiser, tenta trazer aquilo para o mundo do chocolate, vai criando, vai exercitando esse músculo aí da criatividade, que só assim você vai deixar de fazer os produtos iguais de todo mundo, aquele monte de doce, de bolo, de torta que você só repete das outras pessoas. Às vezes você só troca a cor de alguma coisa para poder ser diferente e acaba não sendo diferente coisa nenhuma. Através desse exercício aí de criatividade, aí sim você começa a desenvolver a sua própria linha de trabalho, sua identidade. Tá? Então fica, guarda esse exercício e mantenha a prática dele constantemente. Vamos partir então para a nossa... antes da gente partir para a produção, tem uma outra forma que eu vou usar também, que é essa daqui. Ó. Uma forma de meia esfera. Essa daqui o exercício é muito mais fácil, né? O que, que pode virar uma meia esfera? Pode virar uma esfera inteira. Pode virar uma bola de Natal, uma bola de gude, pode virar um olho, pode virar uma bola de tênis, pode virar uma bola de basquete, pode virar... Hã? Uma pétala. Pode virar uma pétala, a esferinha também. Pode virar um monte de outras coisas. Basta a gente parar e enxergar além do óbvio, tá? Então hoje a gente vai usar essas duas formas. Eu estou aqui com o meu chocolate branco já derretido, temperado. Qual chocolate que eu estou usando? Fábio, qual chocolate você está usando? O Fábio só usa Calebô e Sical. Tá? Hoje a gente está usando o Calebô chocolate branco. Eu tenho aqui esses dois, que é o Velvet e o CW2. Mas existem três. Existe também o W2. Tá? Entre esses dois aqui... O CW2, ele é mais grosso e o Velvet, ele é mais ralo, mais molinho, mais fluido. Eu estou usando o Velvet, mas para fazer pétalas como as que a gente vai fazer aqui, usando o Velvet, que ele tem uma fluidez maior, e se você quiser saber a respeito de fluidez, tem vídeo lá no meu YouTube, onde eu falo exatamente como escolher o melhor chocolate para suas receitas, lá eu falo sobre isso. Como ele é um chocolate de alta fluidez maior do que a do CW2, as minhas casquinhas vão ficar fininhas demais. Neste caso, eu corrijo esse fininho demais fazendo duas camadas. Se eu fosse usar o CW2, que é mais grossinho, uma camada só na casquinha já ia me dar a pétala com a espessura não tão delicada a ponto de quebrar durante a montagem, tá? Não que não vá quebrar, porque as pétalas são sensíveis, né? São bem delicadas. E requer um manuseio bem delicado. Então, ó, com o meu chocolate derretido e já temperado, eu vou aquecer um pouquinho mais ele aqui, porque ele abaixou um pouco a temperatura. E aproveito já para te informar que o chocolate branco, a gente trabalha com ele entre 28 e 29 graus, para a gente ter uma boa fluidez, mas isso não é necessariamente obrigatório. Dependendo da aplicação que você quer para o chocolate, você pode ter uma temperatura um pouquinho mais baixa, porque aí, consequentemente, você vai ter menos fluidez, vai ficar um pouquinho mais grosso. .28.7 para mim tá bom. Dá uma olhada. Isso aqui que a gente quer, tá? Então vamos começar a fazer as pétalas da nossa flor.
minha forminha aqui. Vamos tentar ligar isso aqui de novo, pode falar. Deixa, só orienta o pessoal. Tem gente pedindo para tirar os comentários, mas tem aquela opção, dá para o professor tirar os comentários. É. Quem não está conseguindo enxergar direito por causa dos comentários, toca na tela, os comentários vão abaixar um pouco e aí você consegue ver melhor. Tá? É legal eu ter os comentários porque isso aqui, gente, é uma troca. Não é uma palestra onde eu falo. Eu gosto de ver os comentários de vocês. Agora, se tiver muito ruim, se tiver muita gente querendo que tire os comentários aí do Instagram, eu tiro. No Facebook e no YouTube a gente vai manter, porque lá não atrapalha. Tá bom? Então, se vocês querem que tire, bota aqui, tira o comentário, tira o comentário, tira o comentário, tira o comentário. Se dá para assistir assim, é só deixar quieto. Ó, minha forminha. Vamos preencher as cavidades da forminha até em cima. Eu não vou fazer a minha forminha inteira, porque eu já tenho as pétalas aqui prontas para te mostrar, tá? Então não tem necessidade de eu fazer todas as pétalas agora. Ó, preenchi. Dou aquelas batidinhas famosas. Faz barulho mesmo. Preciso olhar aqui embaixo, né? Se não ficou furinho, se não ficou buraco na minha forma. Agora a gente retira o excesso. Virando aqui, dando as batidinhas. E olha, bastante atenção nisso que eu vou falar. Inclusive eu fiz um post esses dias, não sei se foi ontem ou anteontem. Você não precisa ter tudo que eu tenho para fazer chocolate, viu? Você não precisa ter essa espátula. Você não precisa ter esse bowl. Você não precisa ter esse soprador. Você não precisa de nada disso. Você só precisa querer. Inclusive, lá nesse post eu falei quais são os requisitos mínimos, utensílios mínimos, para a gente fazer chocolate. E aí eu te pergunto assim, você tem duas panelas em casa, uma que uma encaixa na outra? Você tem uma espátula de silicone? Então você já tem 90% do que precisa. A única coisa a mais que você vai precisar é de um termômetro, porque chocolate requer precisão. E um termômetro é muito baratinho para você comprar. A Oli está perguntando aqui se a live vai ficar salva. Oli, pretendo. Se tudo correr bem, pretendo sim. A Lena está dizendo que adora essas dicas e perguntando onde ela encontra essas formas. Essas formas eu comprei em São Paulo, em umas lojas lá em São Paulo. Mas você pode encontrar pela internet. Procura por forma de policarbonato. Tá? Ou então, faz o seguinte, ó, vamos fazer um mutirão? Quem aceita fazer um mutirão comigo? Fazer um arrastão. Vamos fazer um arrastão. Vai todo mundo. Olha só, hein? Temos quantas pessoas aí? Total. 59 pessoas, tá? Aproximadamente. Vamos todo mundo, depois dessa live, lá no Instagram da Gramado Injetado, e nós vamos pedir a eles um cupom lá pra gente comprar as formas de policarbonato. Um cupom Chefe Fábio. Um cupom do Chefe Fábio, tá? Eu não tenho nenhuma ligação com o Gramado, tá? O Gramado Injetados. Eu simplesmente já comprei lá. Não sou patrocinado, não sou parceiro, nem nada. Mas eu sei que eles trabalham com forma de policarbonato. E aí a gente pode fazer esse mutirão. A gente vai até lá e vê se eles podem fazer um cupom do Chefe Fábio. Vocês fazem isso comigo? Sim? Vocês vão lá no Instagram deles, manda direct para eles e fala, ó, Chefe Fábio fez uma live, usou forma de policarbonato e a gente também está querendo comprar umas formas de policarbonato. Faz um cupom para a gente aí. Estou causando um rebuliço agora, né? Ó, fiz então o preenchimento da forma das pétalas. Vou fazer agora
da meia esfera. Por que que a gente também vai usar a meia esfera? Vou colocar aqui. Vou fazer só três, porque eu também já tenho. Desliga, liga de novo. Eu não sei por que essa câmera está assim, ela estava funcionando. Vamos tirar o excesso, né? Mesmo procedimento. Ó, a galera falou que tá dentro. Vou mandar direct. Isso aí, manda direct lá, vão incomodar eles lá. E depois eles vão brigar. Vão brigar comigo depois. Vamos ver se eles vão aceitar. Eu nem falei nada. Eu não sei, isso pode dar até um problema para mim. Eu falo assim, o que você está fazendo aí, cara? Aí se fazer o quê? O negócio é atender você que está aqui comigo, né? O negócio é eu te ensinar a trabalhar com chocolate e você ter os recursos para isso. Então, vamos fazer essa bagunça lá depois, tá bom? E melhor, quando for lá, mandar o direct lá, vai lá no meu direct e me avisa, ó, mandei. Que aí eu vou lá e mando mais um. Então, se a gente tem 59 pessoas, 50 pessoas que seja, se cada uma de vocês for lá mandar mensagem e me avisar, eu vou mandar mais uma mensagem. Então, vão ser 50 mensagens minhas. Uhum. Mais uma de vocês, 100 mensagens para eles lá, para eles fazerem um cupom para gente. Ó, Marquinho, seu aluno. Aqui. Fala, Marquinho. Como é que tá aí? Fresquinho aí no Rio? Ó, fizemos então as pétalas. E a esfera, a meia esfera, para que serve? A meia esfera vai ser a base, a parte que vai dar sustentação, o apoio para as nossas pétalas, tá? Por isso que a gente faz a meia esfera. Poderia ser uma esfera maior, não tem problema nenhum, eu escolhi uma pequenininha para a gente fazer uma flor menorzinha, tá bom? Dúvidas até aí, enquanto eu tenho que manter o meu chocolate aqui quente? Aqui está muito calor. É, imagino. Pessoal, aproveita para colocar as dúvidas aí sobre o que a gente está fazendo, tá? E eu aproveito também para lembrar você que a gente tem Masterclass Chocolate online e gratuita do dia 4 ao dia 11. Para se cadastrar, o endereço é chefefabiocorrêa.com.br/chocolate. Depois que fez essas casquinhas, então, eu estou deixando aqui na mesa porque a gente não vai precisar delas agora. Eu já tenho outras pontas. Mas fez isso, coloca em cima de uma bandejinha reta, leva para a geladeira. Cerca de uns 15 minutos já vai ser suficiente para o seu chocolate cristalizar e soltar da forma para você ter as pétalas prontas. Deixa eu pegar uma luva aqui. Sei quem é. Chefe, manda dicas para a gente para trabalhar com chocolate sem ar-condicionado. A dica para trabalhar sem ar-condicionado. Junta uma grana e compra um ar-condicionado. Essa é a dica. Porque senão você vai morrer de raiva de tanto jeitinho que você vai ter que dar para trabalhar com chocolate. Dá para trabalhar sem ar-condicionado? Dá. Levanta de madrugada, 3 horas da manhã, trabalha de 3 às 7, 3 às 8, ou então trabalha de 9 até 2 horas da manhã, que é o momento mais fresco do dia. Mas e aí? Até quando você vai aguentar? Ar-condicionado não é luxo. Eu sempre falo isso. Ar-condicionado não é luxo. É ferramenta de trabalho. Você já foi em algum dentista que para ele cutucar sua cara lá, seu canal, ele usa um palitinho de churrasco? Porque ele não quis comprar a ferramenta adequada? Né? Ou então ele usa um outro tipo de bombinha para poder soprar lá na sua boca ao invés de usar um compressor? É ferramenta de trabalho. Ar-condicionado é ferramenta de trabalho, não é luxo. Tá? E isso tem que estar incluído nas suas contas na hora que você for fazer ficha técnica, precificação dos seus doces, da sua hora de trabalho, né, do seu salário e tudo mais.
que eu tenho certeza que todos vocês estão fazendo, né? Então, a dica, eu adoraria dizer para você que, ó, sem ar-condicionado, funciona igualzinho, tranquilo. Adoraria dizer isso. Mas a verdade é que não é. Precisa de um ambiente climatizado. Ah, não tenho ar-condicionado, não tenho condições de comprar um ar-condicionado, então não posso fazer chocolate? Cara, nós somos brasileiros. A gente dá um jeito. Talvez você não tenha ar-condicionado na cozinha. Pode ser que você tenha ar-condicionado no seu quarto. Faz no quarto. Paciência. Eu já trabalhei sem ar-condicionado? Já trabalhei sem ar-condicionado. Ralei para um caramba. Para que um dia eu pudesse comprar o ar-condicionado e ter. Vai que vale a pena. Corações. A galera tá, mano. Muito obrigado. Ó, corações para vocês também. Ó, a Karina, Karina Migliorin. Ei, Karina. Colocou aqui, ó. Eu fiz isso. Trabalhei de madrugada. Meus vizinhos de prédio queriam me matar. É, mas depois você leva um docinho e eles desistem e aí, de te matar. Ela se programou e em pouco tempo comprou um ar. É, não tem um meio termo. É ferramenta de trabalho. Coloca isso na sua cabeça. Tá? É a mesma coisa que você querer ser Uber e não tem carro. Você vai ter que alugar um carro, né? É a mesma coisa do exemplo do dentista que eu dei. É a mesma coisa um pedreiro que não tem a colher de pedreiro. E por aí vai. Ó, a Milena falou que tem um ar-condicionado portátil. Aí, pronto. Resolvi. Só, Milena. Viu? Eu sabia que você conseguiria resolver esta charada. Tá, vamos lá. Este desafio. Comida caseira, Chipago, tá perguntando qual a temperatura que deixamos o ar-condicionado. Ah, isso é legal. Isso é interessante. O ambiente para trabalhar com chocolate. Algumas pessoas dizem que é entre 19 e 21. Outras dizem que é entre 17 e 20. Qualquer uma dessas duas faixas que eu falei está muito bem servido. Você pode deixar em 20 graus, em 21 graus, que vai funcionar. O que não pode é você ter 24, 25, 26, porque senão você não vai chegar nas temperaturas adequadas para o chocolate. Tá? A literatura aí varia um pouquinho de um autor para o outro, mas é algo em torno de 19, 18... 18, 18, 19 eu já acho bem frio. Tá? Mas vamos botar assim, de 18 até 21 graus, não. Tá legal. Na nossa época da loja, a gente deixava em 20. Né? É, nossa, tá dentro 20, da faixa. É. Ó, uma outra pergunta aqui, ó. Sei que precisa de temperagem certa, mas depois da flor pronta, quantas horas ela fica em temperatura ambiente em uma mesa? Que seja pro Natal, na mesa lá da festa. Depende, qual é a temperatura do ambiente? A minha temperatura ambiente aqui agora, veja se é igual à sua. A minha está em 21. Para mim aqui é a temperatura ambiente. Entendeu? Você não pode deixar no calor. O nosso clima aqui no Brasil varia demais. A Karina está lá no sul, de repente ela consegue fazer chocolate sem nem ligar o ar-condicionado, dependendo da época do ano. Né? Dependendo da época do ano e das condições climáticas, talvez ela tenha que ligar até o aquecedor. Mas quem mora lá no Nordeste, no Norte, não tem condições. Então, varia. Não existe assim, quanto tempo fica em temperatura ambiente? Depende da temperatura ambiente. Temperatura ambiente tem que ser dentro dessa faixa, 19, 21 graus.
Vocês estão ouvindo agora aí, pessoal do YouTube e do Facebook? Voltou a ouvir? A gente deu uma parada porque a pilha do microfone aqui parou. Está ouvindo aí? Eu estou ouvindo. Então eles estão ouvindo. Se você está ouvindo, eles estão ouvindo. Ó, estão falando aqui, ó. Moro em Gramado, é uma cidade bem fria. Mesmo assim, tem ar na cozinha. Pois é. Gente, nós da chocolateria somos privilegiados. A galera da cozinha quente, que faz comida salgada, mesmo que eles tivessem ar-condicionado, eles viveriam num verdadeiro inferninho. Porque dentro da cozinha quente é quente pra caramba. E a gente, além de ter que ter o ar-condicionado para ajudar no chocolate, a gente ainda fica num clima muito mais confortável, mais fresquinho, né? Então a gente tem esse privilégio, tá bom? Vamos começar nossa montagem, então? Dúvidas aí quanto a questão das pétalas e da base? Deixa aí nos comentários dúvidas. Agora a gente vai começar a montar. É a parte mais legal. É a parte que você estava esperando. É a parte pela qual você veio até aqui hoje. Vamos lá. Chocolate temperado. Paulete, ele vai começar a pôr agora. Um conezinho de papel. Alguém não sabe fazer o cone de papel? Fale agora ou cale-se para sempre. Conezinho de papel. E a gente vai colocar um pouco de chocolate nele. Esse restante do chocolate aqui no bowl, vou dar mais uma dica bacana para vocês. Quem já me segue já sabe. Para que ele não esfrie muito rápido, a gente deixa ele dentro do micro-ondas, tá? Sem mexer nele, sem ligar, sem nada. Só deixa ele lá quietinho. E aqui, ó, nosso conezinho de papel, a gente vai cortar um pedacinho. E vamos começar. Eu tenho, ó, já fiz várias pétalas e várias bases, tá? Pra gente montar. Outra dica. Vai fazer uma flor, seja essa, seja qualquer outra. Faz pétala pra dedéu. Faz pétala até você enjoar, tá? Porque na hora da montagem, sua mão vai esquentar o chocolate, vai derreter a pétala, vai cair, vai quebrar, vai faltar, vai ter, se não for com forminha assim, se for outro tipo de pétala, vai ter uma maior, outra menor. Então faz um monte. Faz um monte, porque o que sobrar você guarda, derrete de novo, tempera de novo, nada você vai perder, tá? Então, eu vou deixar o meu estoque aqui do lado, de pétalas. Vou pegar aqui, ó, uma basezinha. Deus ajude para essa câmera aqui continuar ligada. E deixa eu pegar aqui. Eu vou ter uma panela de fundo reto. Eu vou ficar de costas só um pouquinho para poder ligar aqui o fogão.
Bom, vamos lá. Essa panela aqui, eu gosto de usar essa panela porque ela é uma panela que tem fundo reto, tá? E a gente aquece um pouquinho o fundo da panela, não é para ficar quente, tem que ser suportável ao nosso toque, porque essa panela vai ajudar a gente a fazer o botão, o miolinho da flor. A gente vai pegar duas pétalas. E aí nós vamos, numa superfície reta e aquecida, levemente aquecida, a gente vai derreter levemente as faces e juntar, tá? Pra gente colar. Acho que foi rápido até demais. Não, colou. Vou fazer mais um aqui. Tem que apertar ali. Derrete um pouquinho as bordas e junta. Enquanto seca aqui o nosso miolinho, eu vou conferir porque eu quero que vocês vejam no detalhe. Eu preparei um negócio tão legal ali para vocês que eu quero que apareça no detalhe. Só um minutinho. É, não vai dar não. Tentei. Mas não vai rolar o close não. Depois eu resolvo isso. Na próxima live a gente faz de pertinho. Igual vocês estavam vendo no começo, tá? Então foca aqui. Agora eu preciso de mais atenção ainda de vocês, tá? O pessoal tá perguntando cadê o Bento? Bento tá lá se divertindo. Enquanto a gente tem que trabalhar. Pois é, meninos e meninas. Agora a gente tem escolha. Agora a gente tem opção. Tem vários cenários. Vamos lá. Tá perguntando o diâmetro da meia esfera. Esse daqui, vou medir para você. Esse daqui tem 3 centímetros. Ó. Pega a base, que é a meia esfera. Também vou dar uma leve aquecidinha no topo dela, para deixar ela um pouquinho mais nivelada. E venho com um pouquinho de chocolate temperado e vou colar no meu miolinho. Coloco aqui, segura, posiciona. E se você puder,
utilizar desse recurso aqui. Isso aqui é um spray que a gente chama de spray congelante. Ele serve exatamente para resfriar o chocolate aqui, ó, de uma maneira mais rápida, para que você não fique segurando ele tanto tempo como eu fiquei aqui para poder pegar a lata. Tá? Quem vai montar flores, esculturas, detalhes pequenos que precisam ser colados com chocolate, vai ter que ter isso. Onde que acha, Fábio? Onde que eu compro o meu spray congelante? Lojas de produtos para confeitaria tem, tá bom? Nas maiores, tá? As melhores lojas têm spray congelante. Preciso manter o meu chocolate aqui no meu conezinho de papel aquecido para a gente conseguir ter a nossa cola. Sem exagerar, né? Para também não perder a temperagem. Bom, miolinho colado. Agora a gente começa a fazer a colagem das pétalas. Então, ó. Eu vou começar. Eu tenho a emenda aqui, né? Por aí provavelmente não vai dar para ver, porque é muito detalhe. Mas a minha emenda está nesse sentido aqui. Então, é nela que eu vou começar a colar as minhas outras pétalas. Leva aí? Não precisa, não. Então, como que a gente faz? Eu preciso medir, né? Venho aqui, eu meço bem fechadinho, porque eu quero o miolinho bem fechadinho. Eu avalio onde que o chocolate está tocando um no outro. E venho com a nossa colinha de chocolate. E colo. E um pouquinho de spray. É um pouquinho mesmo, tá? E gira, porque, né, eu vou conseguir fazer só de um lado. Outra pétala. Inclusive, eu fiz uma enquete lá no meu Instagram, na época que eu falei dessa flor aqui, perguntando quanto tempo vocês acham que leva pra gente montar uma flor dessa. E a galera acertou. Em média aí, uma hora e meia. Não hoje, né? Que eu estou fazendo, explicando, parando, resolvendo problemas técnicos. Mas a gente for pegar para produzir, e uma hora e meia você consegue fazer uma flor com uma quantidade interessante de pétalas. Corações explodindo no Instagram. Ó, então a gente tem o início. Temos o começo, tá? A base, a meia esfera e o botãozinho e as pétalas. Agora a gente vai intercalando. Vou colocar mais duas pétalas aqui nesse sentido. Ó, a Graziele tá dando uma dica para quem tá assistindo no YouTube. E tem TV Smart, colocar para assistir na TV. Isso. Tá ficando ótimo. Me coloca na TV que eu quero aparecer na televisão aí de vocês. Luciano Guedes. Fala, Lu. E aí, Lulu? Vamos fazer uma flor, Lulu, de chocolate. De novo a gente pega, vê onde que vai tocar, coloca a nossa colinha. Tô no fundo, sim. Encostou. Tá falando que a gente é lindo. Ah, obrigado, são seus olhos. São seus olhos e a sua careca igual a minha. Inclusive, o pessoal que voltou lá no meu Instagram para eu apresentar hoje careca, muito obrigado, viu? Vamos lá. Mais uma pétalazinha. Gente, isso aqui é um trabalho de paciência, viu? Mas é um trabalho mais de carinho do que de paciência. Porque se você tiver carinho para fazer isso aqui, você nem vai ver o tempo passar. Paulette, depois, se tudo der certo, a live vai ficar salva. Aí você assiste do início. Vamos lá. Ó, foca no que eu tô fazendo agora, que é mais importante do que o início da live. Foca nisso aqui, que é o mais importante do que o início.
Vamos agora, então, intercalar de novo. Então, aqui, ó, entre essas duas pétalas aqui, eu vou colocar mais uma. Então, vamos lá. Dá uma olhadinha. Se você, quando for fazer, tiver uma cadeirinha para ficar sentadinho assim, ó, melhor, viu? É porque eu tenho que ficar em pé aqui para apresentar para você. Mede aqui, vê onde está tocando. E vai intercalando. Gente, no começo, você vai tremer, sua mão vai esquentar, a pétala vai quebrar, você vai achar que está demorando demais, mas, assim como tudo na vida, você precisa praticar, né? E o legal é que, como é só chocolate que tem aqui, se de tudo você não conseguir, você derrete, tempera, faz tudo de novo, ou faz outra coisa. E aí vamos intercalando, mais uma aqui. Vocês estão reparando que eu estou tendo que manter o meu chocolate aqui aquecido, né? Vocês estão reparando? Sim ou sim? Responde. Porque o que eu quero dizer com isso, com essa pergunta? Que quando você for fazer, aliás, eu me arrisco a dizer aqui que 10% de vocês que estão assistindo vai fazer, tá? É um desafio que eu tenho para que mais do que... É o desafio que eu tenho para vocês é que 50% de quem está aqui faça. Mas quando vocês forem fazer, vocês vão sentir dificuldade. Vocês vão achar que o chocolate está secando rápido aqui no cone. Vocês vão achar que o seu ambiente está quente. E aqui também comigo é da mesma forma. Vocês estão vendo que eu estou tendo que aquecer o chocolate. Aqui. Vocês não têm noção do valor agregado que isso aqui traz. Se tem alguém aí que faz bolo, pensa em colocar uma flor dessa em cima do seu bolo. Se tem alguém que faz torta, pensa em colocar isso aqui em cima da sua torta. Se tem alguém que não faz nem bolo nem torta, pensa em fazer isso aqui para vender como uma joia, como um presente. Pura e simplesmente, sozinho, sim, sem precisar de acompanhamento. Vai chegar uma hora que você vai precisar colocar o chocolate mais para o fundo, mais para baixo, porque ele vai começar a tocar por baixo a base. E esse é o momento que a sua flor vai começar a ter as pétalas abertas. E aí vai começar a ter um outro ar. Caiu de novo. Isso que vocês estão vendo é rotineiro, tá? Normal.
da pétala cair, não colar. Isso é o dia a dia. Galera do Instagram tá amando. Muitos corações. Muito obrigado, meus instagramáveis. Eu vou pedir para vocês, então, já que vocês estão gostando tanto, clica no aviãozinho aí e compartilha essa live com alguém. Envia essa live para alguém. Traz mais pelo menos um confeiteiro, um chocolateiro, uma chocolateira, para aprender um pouquinho também com a gente. Olha que eu nem terminei, vocês vão ver daqui a pouquinho. Quem aí vai se desafiar a fazer uma flor dessa? Não adianta falar que não tem a forma, né? Já fizemos um exercício lá no começo de olhar diferente para as coisas. Então diz para mim, levanta a mãozinha aí, quem vai se autodesafiar a fazer uma flor de chocolate. Não precisa ser exatamente essa. Aliás, eu vou achar até legal se você conseguir... imprimir sua visão de outra forma e trazer uma outra flor. Oh, a Laís está falando que trabalho super delicado, parabéns, chefe. Obrigado, Laís. A Rosa Glacê está perguntando qual o número de forminhas que você fez as pétalas. Número de forminhas? Não entendi. Modelo, né, eu acredito. Ah, já vou mostrar qual é a forma. Mas é essa daqui, né? Mas você entendeu a questão do exercício? Você que perguntou aí sobre qual é a forma. A Clá Lopes está falando que vai tentar fazer. Está agradecendo e falou que você é perfeito em tudo que faz. Que isso, sou nada. Valdelice falou que vai fazer, só não vai fazer hoje. Quero só ver, hein? Vocês que estão me prometendo aí, hein? A Arlete está falando aqui, que linda. A Ana está perguntando como se chama esse spray. Esse spray, Ana, chama-se spray congelante. É exatamente isso que ele faz, ele gela. É até perigoso você bater no dedo assim, porque ele gela mesmo. E é instantâneo. Spray congelante. Ó, essa daqui é a nossa florzinha. Dá uma olhada como é que ficou, ó. Tá? Tem bastante pétalas. Lembrando, seguinte. Coloca na frente do seu avental assim para dar contraste. Tá. Já vou mostrar. Espera só um pouquinho para o chocolate assentar aqui. Lembrando o seguinte, nós estamos fazendo essa flor numa base de meia esfera de 3 centímetros. É pequenininho, tá? Mas você pode fazer isso aqui numa base de uma esfera bem maior e aí você vai ter muito mais pétalas. Vai ter uma flor muito maior, muito mais cheia. Tá? Quanto maior a base, né, no caso da meia esfera, maior a quantidade de pétalas e aí maior o seu cuidado de começar bem fechadinho lá em cima e abrindo as pétalas bem aos pouquinhos, intercalando, para a gente ter um efeito visual muito interessante, como é esse daqui, ó. Olha aí. Tem uma pétala aqui que não está legal ainda.
Mas dá pra gente mostrar sem ela. Ó. Eu tô segurando com a mão, né? E aí você já viu. E sendo que a gente acabou de colar. Ponto importante. Vou soltar de novo. Ponto importantíssimo. Quando a gente bate o spray no chocolate, ele gela rapidamente a parte externa, tá? Mas não significa que o chocolate está firme por dentro. Esse spray não é usado para você cristalizar o chocolate. Não é para isso. Preste bastante atenção. Esse spray é para você poder tirar a mão sem a peça cair. E, obviamente, é muito claro isso, que depende da peça. Tem que ser uma peça leve. Não adianta a gente pegar uma peça grande. Quer ver? Pega ali para mim. Não adianta a gente querer pegar peças grandes, botar um pouquinho... Me dá esse granito aqui. E a bola? Não adianta a gente querer... Essa aí. Não adianta querer a gente pegar peças grandes e pesadas, botar um pouquinho de chocolate e soltar achando que vai ficar. Que não é assim que funciona. Vou dar alguns exemplos de trabalho com chocolate que eu já fiz recentemente, para você ter uma noção de onde você pode chegar. Essa bola aqui, ó, é uma bola de Natal, toda cravejada de Swarovski colorido, recheada com laranjas cristalizadas, e essa alcinha aqui também é de chocolate, tá? Tudo chocolate. A colagem que eu fiz aqui, desse lacinho com a bola, foi usando chocolate temperado e um pouquinho de spray. Só para quê? Para eu conseguir segurar aqui e soltar na hora que tivesse fazendo. Outro exemplo. Não adianta você querer fazer uma bola dessa aqui, ó, de chocolate, imitando uma bola de ferro, né? Chegar aqui e querer botar a flor aqui em cima. Até dá para botar a flor aqui em cima. Ó. Legal, né? Interessante, gostei. Mas não dá para fazer o contrário, né? Botar a bola aqui em cima, porque ela é muito mais pesada do que a flor. E uma gotinha de chocolate ali com o spray provavelmente não resolveria tão rapidamente a sustentação. Pessoal, tá impressionado. Que trabalho lindo! É, meninos e meninas. Bolas. E tem mais. Vou te dar um outro exemplo. Olha só. Essa imitação de granito, feita em chocolate também. Ó, uma imitação de granito, tá? Ó. Também feita em chocolate. Também não dá para eu, por exemplo, vou empilhar isso aqui assim. Né? Tudo tem que ser pensado na estrutura anteriormente, tá bom? Só quis trazer um exemplo para você de como é feita a aplicação, o uso do spray. Tá? Ele não cristaliza o chocolate completamente. Não adianta fazer o bombom e tacar spray lá em cima para poder tirar da forma, porque você só vai estar rasgando dinheiro. Legal isso aqui em cima da bola, né? Gostei mesmo. Será que dá para a gente colar aí? Teria que dar um preparo nela aqui. Aqui já esfriou. Depois você coloca, nossa. Calma aí que eu vou. Ó, vou usar o spray. Só para ela não escorregar. Olha só que mais legal ainda. A gente acabou de botar a base da flor, que é uma meia esfera, em cima de uma outra esfera. Então eu ainda posso continuar enchendo de pétalas aqui, ó.
Tá? Se eu tivesse muito mais pétalas, daria para ir complementando. Ia ter uma flor enorme, tá bom? Escreve para mim agora aí nos comentários o que vocês acharam dessa flor que a gente fez hoje. Teve uma pétala aqui que caiu de teimosa, depois a gente pode montar. Mas eu acredito que vocês pegaram a ideia, pegaram o conceito por trás de montar uma flor como essa, tá? Vamos dar uma revisada no que a gente fez, tá? Hora da revisão, né? Lá do telecurso. Derretimento e temperagem do chocolate tem que estar ok. Esses conhecimentos têm que estar dominados, tem que estar correndo na sua veia, tá? Derretimento e temperagem, senão não vai rolar. Bom? Derretimento e temperagem. Fizemos um exercício de criatividade que eu espero muito que vocês tenham gostado, porque ninguém me ensinou isso quando eu aprendi. Eu fui na base da raça desenvolvendo. Então, olhar para as coisas e tentar trazer aquelas coisas que você está olhando, seja natureza, seja construção civil, sejam animais, para o seu mundo de chocolate. O que daquele ambiente, daquela paisagem, você consegue transformar através do chocolate. Fizemos outro exercício de criatividade, olhando as forminhas, né? A gente olhou para as formas e identificou várias coisas novas que a gente poderia fazer, tanto na forminha com formato de pétala, quanto na semisfera. Depois disso, a gente começou a fazer a montagem, onde a gente tem a base de meia esfera, um miolo com duas pétalas. E vou até te dar uma dica extra agora. Se você ficou, parabéns. Se a galera que já saiu antes da dica extra perdeu, faça o seu miolinho e não cole já na base, igual eu fiz ao vivo. É uma outra proposta. Junto com esse miolinho aqui, vou pegar o que já está colado, vai montando as outras pétalas aqui, ó, na mão. Tá? Cola uma. Se você fizer, olha só, exercício de criatividade que a gente fez hoje. É até, eu acho que vocês vão acertar em 5 segundos. O que parece? 5 segundos, já deu, gente. O que parece? Hein? Fala pra mim. Fala pra mim, o que parece isso aqui, ó? Vamos ver se eu consigo fazer de outro jeito aqui. A galera tá falando que ficou maravilhosa, muito legal, máximo. Fala pra mim, exercício de criatividade, o que parece isso aqui? Eu falo duas coisas. Ninguém, cara? Ninguém. Assim vocês estão de sacanagem comigo. Ah, a Ana falou aqui, uma tulipa. Parece uma tulipa, muito bem. O que mais parece? Milena, tulipa. Esquece a tulipa, faz de conta que é proibido tulipa. Proibido falar tulipa. Imagina que esses dois laterais aqui são um begezinho, quase branco igual tá aqui, e o meio é verde. Talvez vocês nem conheçam, né? Mas o pistache, ele vem numa casquinha, bem assim. A Milena, tá bom? Assim, parece um botão de fogo. A Clá falou, parece um garbo. Garbo. E também parece um pistache. Pistache vem assim, pistache com casca. Tá? Só ilustrando. Mas voltando à dica extra. Monta o seu botão, vai montando as pétalas assim na sua mão, bem fechada. Vai montando. Faz umas três camadas. Depois você bota na base e vai abrindo as pétalas. Você vai ver que fazendo desse jeito, você vai ter um miolo muito mais recheado de pétalas e uma flor muito mais pomposa. Tá? O cabelo do Goku do Dragon Ball. Ah, muito bom! Excelente, cara! Quem foi que falou isso? Foi Milena. Milena, você pegou o espírito da coisa. Exatamente sair do óbvio. Porque quando eu falo o que isso aqui parece, 98% da população do mundo vai falar um botão,
uma tulipa, tá? É esse o espírito. É olhar, enxergar o óbvio e falar assim, não, quero outra coisa. E ir atrás de outras coisas para você exercitar a criatividade. Parabéns, tá bom? Então, falamos da montagem, dei a dica do spray congelante, montar na base, a dica extra de montar na mão e depois colocar na base. E aí você faz o que você quiser com essa flor. Pode colocar numa embalagem tipo de cupcake, né? Que tem aquele acetato, dá para ver a flor dentro. Serve como presente, serve como uma espécie de joia comestível, né? Pode colocar em cima dos seus bolos, para você decorar os bolos. Ao invés de usar outros tipos de flores, usa a flor de chocolate. Serve para você trabalhar o seu manuseio, sua manipulação com chocolate, para você ir se desenvolvendo. E essa é uma finalidade, uma ramificação aí do trabalho que pouca gente faz. E se pouca gente faz, existe muita oportunidade para você se destacar e se desenvolver. Fazer para praticar. Fazer a flor para aprender a lidar com o chocolate, aprender a lidar com você mesma trabalhando com chocolate. Tá? E eu quero muito que vocês façam. Quem falou que vai fazer, quero que faça mesmo. Poste, tem que postar, tá? Ficou feio, ficou bonito, tem que postar. Esse é o exercício. E fizemos um outro exercício, né? Lá no começo também, onde eu pedi para vocês anotarem no papel, bater uma foto e postar nas redes sociais. Se vocês simplesmente fizerem esse exercício de anotar qual foi o que vocês enxergaram da forma, tiraram a foto, postar no Instagram, eu já me dou por satisfeito por hoje e vou gostar muito de ver que você participou, inclusive dos exercícios. Tá? A Ana está perguntando se tem como fazer a flor sem o spray. Ana, dá para fazer, só que é muito mais difícil. Cada pétala a gente tem que ficar segurando até o chocolate aguentar o peso da própria pétala. Então, você vai ter que ter um chocolate com a temperatura mais baixa do que a temperatura que você usa normalmente, né? No caso do branco, entre 28 e 29, você vai ter que usar aí uma temperatura de 26 graus para o chocolate estar mais pastoso e ele conseguir secar mais rápido. E aí você vai ter que ficar segurando delicadamente. Corre-se o risco de derreter um pouquinho da pétala por causa do calor da nossa mão. Tá? Porque apesar da temperagem ter sido feita corretamente, o chocolate ter brilho, ter snap, ter resistência e tudo mais, a gente está falando de uma pétala. A gente está falando só de uma casquinha fina. E aí, quanto mais fina a casquinha, mais sensível é a temperatura do corpo. Dá para fazer, mas é muito mais difícil, principalmente se você não tiver ar-condicionado. Com o ar-condicionado, eu até digo que você consegue fazer seu spray com um pouquinho mais de tranquilidade, tá bom? Gente, essa foi a nossa live. Eu quero convidar vocês a participar da Masterclass Chocolate, que é online e gratuita, que vai começar dia 4 de janeiro, mas você já pode se cadastrar no endereço chefefabiocorreia.com.br ou no link que eu vou deixar aqui na descrição dessa gravação, tá bom? Compartilhe essa live com seus amigos, chama mais gente para assistir, que vai ser bacana e eu vou gostar, vou cada vez trazer mais coisas interessantes para você sobre chocolate, tá joia? Um grande abraço para todo mundo e... até a próxima!